Boa tarde, queridas crianças. Espero que tenham feito o enfeite da festa junina, tá? Para utilizar na festa junina na casa de vocês, ok? E aí, a tia Vânia tinha dito para vocês que a gente ia descobrir o que que tem debaixo da saia da boneca da bebê, né? A boneca da Rapunzel. E aí, o que será que tem debaixo dessa saia? Será que tem o quê? Começa com a letrinha B. O que será que pode ter lá? Vamos descobrir. Tem uma família do B. Ba, be, bi, bo, bu. A família do B que estava escondida debaixo da saia da boneca Bibi. Lembra da musiquinha? Lembra da musiquinha? Ba, be, bi, bo, bu. E aí a gente não pode esquecer. Eu vou pegar o meu livro, vou para a página 111. Na página 111 eu tenho um retângulo. Quando Felisberto, né, resgatou a Rapunzel lá da torre com a sua escada mágica, ele levou ela até o encontro dos seus pais, da Jade e do Miro, né? E eles ficaram super felizes. Então, nesse retângulo aqui, vocês vão desenhar como foi que a Rapunzel, a Jade, o Miro ficaram, as suas emoções de felizes, contentes, né, por terem se reencontrado novamente. Na página 112, eu tenho umas gravuras aqui que está a foto meia desfocada. E tenho aqui a foto que está direitinho, perfeito. O que que eu vou fazer? Eu vou circular, né, a figura, né, os quadros que não estão borrados, que estão perfeitos, que estão direitinho. Então eu tenho esta do Mírio e da Jade, né? As duas fotografias que não estão borradas, tá ok? Nós vamos circular esses dois. Vou para a minha página 113. Miro, quando encontrou com o príncipe, né, perguntou ao príncipe o que que tinha de errado com os retratos que estavam borrados. Felisberto percebeu que Miro deveria estar com algum problema, pois os retratos estavam perfeitos. Foi então que descobriram que Miro precisava usar óculos. Você usa óculos? E os seus colegas? Vamos colorir a armação do óculos bem bonita do Miro, porque às vezes a gente enxerga meio embaçado, e aí é quando a gente precisa utilizar o óculos. Então nós vamos pintar o óculos do Miro bem legal, bem bonito, sem borrar, hein? Lembra que não pode sair do limite da linha. Nós vamos para a página 110. Lá na minha página 110, vou ter que ir lá no final do meu livro, na parte de material de apoio, recortar com a ajuda da mamãe e colar aqui o número 10. Lembra que 10 é uma dezena. Eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 é igual a uma dezena. Quantos dedinhos eu tenho? 10 dedinhos eu tenho na minha mão. Ok? Depois da página 114, eu vou lá para a página 131, porque a gente já mudou a nossa estação do ano, né? Mudamos no dia 21. E aí, o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer um colorido aqui bem bacana da chegada do nosso inverno, porque o inverno chegou. É nesse mês de junho que começam os tempos frios. E aí, com esse coronavírus, a gente precisa também ter todo cuidado, se hidratar bastante, bebendo bastante líquido, bastante água, ok? Lá na página 131, que é o início do inverno, Miro, né, e Rapunzel estavam assim sempre a tricotar. E aí a Rapunzel está com uma roupinha de frio, né, de inverno, que lá nessa época a gente utiliza o quê? Casacos, gorro, geralmente chove, a gente usa um guarda-chuva, é o tempo que a gente se agasalha mais. Então, vocês vão colar, né, nos personagens abaixo, cole lã. Se não tiver lã,
Cola barbante. Não tem nem lã nem barbante. Então, vamos pintar. Lã vermelha. Então, vamos pintar de vermelho. No gorrinho de amarelo, as luvas. E de verde, o cachecol. Mas se eu não tenho a lã nem o barbante, eu vou apenas pintar. Ok? Então, essas são as atividades de hoje. Logo, logo, a gente vai estar junto novamente. E vamos também estar online novamente, mais uma vez, para a gente bater aquele papo. Igual a gente bateu semana passada, tá bom? Beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e se cuidem. Usem máscara, álcool gel, lavem as mãos sempre, sempre. Beijo no coração de vocês.